História da cartografia. Gassur. O mapa mais antigo que se tem notícia é o da Gassur, feito na Babilônia. Era um tablete de argila cozida, datado de aproximadamente 2.400 a 2.200 anos antes de Cristo. São duas cadeias de montanhas e no centro delas um rio, provavelmente o Eufrates. Mapa de Bedolina, de aproximadamente 1.500 anos antes de Cristo, que visava representar uma aldeia na região do Rio do Po, ao norte da Itália. Mapa de Eratóstenes, 200 anos antes de Cristo. Eratóstenes desenhou um mapa incorporando informação resultante das campanhas de Alexandre o Grande e de seus sucessores. A Ásia surge maior. Ele foi o primeiro geógrafo a incorporar paralelos e meridianos nas suas representações cartográficas. Ptolomeu. O apogeu da cartografia, em 87 a.C., foi relacionado ao trabalho de Ptolomeu. Sua famosa obra, Geografia, é formada de 8 volumes, tratando desde a construção de globos à técnica de projeção de mapas. Mapa TO. Os mapas medievais T e O originaram-se da descrição do mundo na obra Etimologia de Isidoro de Sevilha. O T é o Mediterrâneo dividindo-se em 3 continentes: Europa, Ásia e África, sendo o oceano circundante. Cartas Portulanas, 1443. Direcionadas aos navegadores, essas cartas eram utilizadas para navegação e confeccionadas com medições feitas com bússolas. A cartografia náutica dos portugueses nasce da carta portulano-mediterrânea. Mapa Mundi de Andreas Walsperger, 1448. Elaborado quase 2 séculos depois do mapa TO, Jerusalém permanece no centro do mundo. Nessa época foram realizadas as primeiras viagens em busca de novas terras e de um novo caminho para o Oriente. Portugal, pioneiro da expansão marítima, já vinha se constituindo um estado nacional que pretendia expandir seus negócios, principalmente os relacionados ao comércio. Carta Internacional ao Milionésimo, 1909. Foi proposto por Albert Penck no Congresso Internacional de Londres o plano de mapeamento mundial. As folhas cartográficas são feitas na escala 1 por 1 milhão. O objetivo da padronização foi fornecer uma carta de uso geral, permitindo a confecção de outras séries cartográficas.